Salve, salve, galerinha! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. Eu tô aqui no bairro da Moca, em São Paulo. Tô indo em direção à Liberdade. Na verdade, eu queria gravar um vídeo bem interessante na Liberdade, mostrando as lojas de action figures, as livrarias, né, japonesas e tal. Mas tá chovendo demais. Acho que vocês conseguem ver por aqui e vai atrapalhar este meu vídeo. Mas eu vou tentar gravar alguma coisa interessante lá. Espero que vocês gostem ainda deste vídeo. If you get to hear me now, salve galera, acabo de chegar aqui na Avenida Liberdade, mas olha essa chuva. Eu queria fazer uns vídeos interessantes aqui, mas eu acho que vai ficar bem ruim. Mas eu vou tentar ir na Fonomag, que é uma livraria que vende produtos, livros, mangás, artbooks, tudo japonês. Eu vou tentar ir lá e ver se eu acho alguma coisa interessante para me comprar. So just believe me now. If you don't keep it cool now, you never make the sound. All the lights will guide the way. If you get to hear me now, all the fears will fade away. Eu gosto muito de estar aqui na Liberdade. Eu morei bastante tempo aqui na Moca, que é um bairro bem próximo, então eu vinha quase todos os dias aqui. Já até iniciei um curso de mangá próximo aqui. É um lugar para quem gosta de cultura japonesa, é o céu aqui, sabe? Tem muitos quadrinhos, tem muitos mangás, cosplay. Aqui respira cultura japonesa. Bom galera, eu tô aqui em uma galeria que é bem conhecida aqui da Liberdade. Tem diversas lojas aqui de action figures, lojas de cosplay. É bem interessante vocês conhecerem aqui. If you get to hear me now, galera, atrás de mim, naquela banca que eu tô apontando aqui, se chama Banca Shinozaki. Esta banca é bem interessante, eu gosto muito de comprar mangás, HQs por lá, porque ela funciona de uma forma diferente, né? Os quadrinhos chegam lá, mas elas não são recolhidos como nas outras bancas. Então os caras têm uns estoques assim bem interessantes de quadrinho. Já encontrei quadrinhos antigos que eu encontrei, por exemplo, na Comics. Então é uma loja bem interessante, ou melhor, é uma banca de jornal bem interessante para vocês conhecerem. Fica bem aqui na Praça Central, bem na saída do metrô. All the lights will guide the way. If you get to hear me now, all the fears will fade away. If you get to hear me now, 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 now.
pessoal, acabei de sair do sebo do Messias aqui, é um sebo bastante grande, arrisco dizer que é um dos maiores, se não for o maior sebo aqui de São Paulo, porém eu comprei nenhum quadrinho assim, acabei pegando alguns livros de artes que eu tava procurando e tava com preço bom. Eu coleciono livros de artes também e tava com preço bem bacana, mas se você procura algum mangá, você pode encontrar aqui com preço bem interessante ou não também. Bom galera, e assim se encerra mais um vídeo aqui do meu canal. Eu queria ter gravado muito mais coisas, mas a chuva, como eu disse, não ajudou em nada. Espero que vocês tenham gostado. Curte, compartilhe, se inscreva no canal. E até os próximos vídeos. Valeu, um abraço, fui!